Como vota o pessoal, deputado Edmilson? PPS encaminha sim, presidente. Presidente, é não ao texto, porque não se pode criar uma regra e generalizar a dispensa de licitação. Isso é admissível na administração pública como exceção. E muito menos quando há recursos do BNDES com juros subsidiados. Então não há justificativa, porque para qualquer área de empreendimento pensável, há muitos empreendedores, muitos escritórios, muitas empresas capazes de participar e concorrer numa licitação e realizar o serviço. Por isso, não ao texto, sim à proposta de destaque do PT.